molhar aqui umas abóboras e uns milhos, né? Pra gente estar consumindo e também para dar pros amigos, né? Vamos lá. Vou pegar aqui as abóboras. Olha, gente, aqui, ó. Vou tirar essa abóbora aqui, que ela já tá no ponto. Olha. Qualidade aqui de abóbora, ó. Ela entrou aqui, ó. Esse arame aqui entrou dentro dela, aí eu vou estar tirando. O arame tava furando ela aí, ó. Se estralar, tá no ponto. Olha. O arame entrou aqui, ó. O arame da cerca. Aí eu vou estar colhendo ela. E agora eu vou procurar mais abóbora aí, tá? Tirando milho também, né? Tem já uma espiga aqui boa, ó. Milho aqui tem bastante já, gente. O de lá pro outro lado aqui tem mais. Aqui, ó. Tá colhendo aquela abóbora ali. Agora ficando aqui, meu. Tem uma abóbora aqui, ó. Aqui, ó. Olha. Tamanho. Qualidade, excelente. Estamos aqui no saco, né? Agora está colhendo milho aqui. Na roça é assim, gente. Quando começa a fartura de milho, milho toda hora. Mais um aqui, ó. Eu vou virando a do meio aqui pra... Só lá pro outro lado, gente. Só lá que tem mais. Olha o tamanho da abóbora ali, ó. Crescendo. A abóbrazinha aqui, ó. Qualidade aqui já, mais compridinho. Aqui, gente, ó. Pé de milho, duas espigas, ó. Colhei a primeira, colhei a segunda, ó. Só no pé de milho, ó. Agora aqui eu vou girar ele aqui para o feijão tá subindo nele. A rama de feijão sobe nele aqui, enrola e o feijão vai dar em cima, né? Agora eu vou passar para aquele lado. Aqui, gente, ó. Barrinha de feijão aqui, ó. Subindo no pé de milho, ó. Feijãozinho subindo no pé de milho. Pronto. Mais feijão aqui, ó. Tem mais um milho aqui, ó. Bom. Olha pra aquele lado ali. Aqui tá pesando, né? Vou pegar o milho ali na mão mesmo. O arroz tá cacheando, gente. Ó, aqui ó, resultado aqui do arroz, ó, bastante cacho, ó.
Vi mais milho, bora lá. Bora chover. Pra essa parte aqui, acho que tem bastante milho. Mais milho aqui, ó. Aqui. Tá colhendo agora uma abóbora aqui, ó. Olha. Ó, gente, ó. Mais outra abóbora, né? Bora. Levar pra lá pro saco. Aqui, gente, ó. Aqui no sítio, ó. Basta a gente vir no roçado, ó. Demorar assim uns 10 minutos. Menos de 10 minutos a gente já colhe milho, abóbora. E fartura grande, né? Aqui no Nordeste é assim, gente. Chega o inverno. Pessoa que faz roçado, colhe bastante. É trabalho, mas a recompensa é grande. Aqui, ó. Bora lá, né? Chegando aqui em casa, aqui. Aqui, amor, ó. Amor, chegou comigo já. Ó, isso aqui eu vou dar pro meu amigo lá, a cidade aqui próxima, né? Valtão. Então, tem mais. Ó. Isso aqui vai ser pra minha mãe, né? É, esse aqui. Bem bonzinho, tirinho. Esse aqui é seu, pra você colocar no frango. Tá na, na carne. Aqui é só. Tá bem verdinho. Aqui é milho, ó. Também tem uns feijãozinhos que eu colhei, ó. Bajinha de feijão. Não, bajinha. Já juntando, juntando, vai dar o baião. Vou fazer a receita, o baião com nata. É, gente, vai sair. Tem a natinha ali. Vai sair no canal, né, amor? É. Logo, logo vai sair um vídeo de baião com nata, né? É, baião com nata, é. Baião de feijão verde. Feijão verde, feijão maduro, é. É, feijão maduro, é. Feijão maduro, feijão verde é, é, a, é mesma a mesma coisa, né? Então agora eu vou espalhar o milho pra gente tá comendo, né? Também vou mandar os milhos também pros amigos, gente. Esse foi o vídeo de hoje, né? Colhendo abóbora e milho pra gente consumir pra mandar pros amigos, né? Fica com Deus, amigos. Tchau. Tchau. Valeu.